sei quando daqui 10 mil anos, né? Esse menininho aqui, ó, neto do Catinho aqui, mas... Felizes, são todos novos convidados para ser o Senhor. Isso. Isso. Obrigado. Olha o Catinho aqui, ó, tira a música, né? Pra almoçar, né? Olha o Amém.
A comunidade também toda quer? Nós vamos batizar aqui. Que aqui estivemos aqui na terra para darmos graças a Deus.